Tu se prega rasgado só pra me vingar de alguém que eu amei. Que me botou tanta ponta e eu não sabia, mas agora eu sei. O meu vizinho do lado, um advogado com cara de gay. Mas eu pra me vingar, com a mulher dele também eu transei. Ela não me respeitou, e tome gaia, foi embora e quer voltar. E tome gaia, mas eu não vou aceitar. E tome gaia, nessa casa seu retorno. Não quero viver outra vez uma vida de corno. Ela não me respeitou, e tome gaia, foi embora e quer voltar. E tome gaia, mas eu não vou aceitar. E tome gaia, nessa casa seu retorno. Não quero viver outra vez uma vida de corno. Ei, você meu amigo que está sorrindo com o que eu passei. Cuidado com sua cabeça, pois amanhã será sua vez. Você passa a noite fora e quem é que garante que o Ricardão não come a sua comida e dorme tranquilo no seu colchão? Ela não me respeitou, e tome gaia, foi embora e quer voltar. E tome gaia, mas eu não vou aceitar. E tome gaia, nessa casa seu retorno. Não quero viver outra vez uma vida de corno. Ela não me respeitou, e tome gaia, foi embora e quer voltar. E tome gaia, mas eu não vou aceitar. E tome gaia, nessa casa seu retorno. Não quero viver outra vez uma vida de corno. Eita, rapaz, banda não tô nem vendo. Rapaz, isso é o Rivelino que encolheu, é? Não, é o pai dele. Ah, o pai dele, ainda bem que não tem chifre, né? Não tem chifre? Tem mais do que eu fio. Como é que é, Rodacito? Ele tem chifre mais do que eu fio. Ave Maria, pô. A pé do... E é sério que só um porco mijando nesse pau. Já invocado. Rodacito, inclusive, rapaz, você com esse óculos, me disseram que você tá satisfeito porque é a primeira vez que você fica entre as pernas de uma mulher, ó. Assim, uma perna do lado do outro. Ah, tu já nasceu? É. Entre as pernas, né? É isso aí. E a Wanda cada vez mais vandalística, né? É, sim. É com certeza. Vandalizando direto. Rapaz, falar nisso, Wanda, você notou, você viu que o Sardinha está com aqui o entre-perna tudo molhado? Foi o que ele andou fazendo, Falcão. Não sei. Alguma coisa aconteceu. Que é isso, Sardinha? Sei lá o que foi, mas... Se a mão que é a pedreja é a mesma que rebola a pedra, o meio mais discreto de se medir a capacidade de fecundação in vitro de um jumento é pela parte de baixo. E esse aqui é Lero White, o programa do Falcão. Mais conhecido que arrastado de pinico. Mais desajeitado que fato em cima de cangalha. Mais folgado que caroço de pitomba em boca de banguela. E mais grosso que penteio de barrão. E é com boêmia e criativa alegria que recebemos hoje um dos mais respeitados e queridos profissionais da comunicação do Estado. Primeiro empresário e produtor do conterrâneo Ednardo. Tudo na vida dele tem um número 8 pelo meio. Pelas pontas, pelas beiradas. Está cheio de 8, meu amigo. Responsável pela divulgação do primeiro shopping de Fortaleza, o Center 1, ele revolucionou o mercado publicitário local ao botar um elefante para estrelar uma propaganda. Adentra o quadrilátero encantado da TVC, praticamente um arrombado, filho da dona Marialva, avô do Eduardo, ex-diretor da TV Manchete, presidente da TVC, meu amigo que está aqui, Augusto Benavides. Augusto Benavides, tudo bem? Ô, Falcão, prazer estar aqui com você. Esse programa tão assobrejante que camaleoso. Né? Ave Maria. Sente-se aí na minha cadeira como se estivesse sentando no colo do finado Adolfo Bloch. Cá para nós, o povo da rua... Belchior mandou um recado para a Yolanda Marcan, dizendo assim: se Guto topasse meu empresário, eu volto depressa para essa porra. O cara,
O Guto foi premiado pelas campanhas publicitárias do detetor de ninho de galinha e de shampoo para cabelo seco de jumento. Guto ficou assim com Adolf Bloch depois das campanhas do som 3 em 1 para Moco e da tábua de engomar para passar o ferro na véia. Aí foi, não foi? E tá aqui o Valber. É seu primo, né? Guto Benavides de Valber. Primo. Estamos em casa, né? É uma responsabilidade muito grande, né? Fazer uma caricatura assim. O bicho tem um quê assim de Vicente Celestino, né? A cabeleira. Tem, inclusive, a voz, né? A voz, sabe? Depois não precisa saber disso. Tá pensando na voz, viu? Viu, primo? Deixa eu ver aqui. Valber está patrocinado aqui pela Copel, a única que tem cópia ginecológica na cidade. E pela, como é o nome da barraca? Fortal Beach, que vai ser aberta ou já está aberta? Já está aberta. Já está. Que é do Cláudio Areia, fica ali na Praia do Futuro, ao lado da Barraca Atlantis. E é toda quinta-noite, tem maior forraboiado lá. Hoje, como é hoje, né? Quarta-feira, amanhã nós não podemos ir passar a reprise. Então a gente tá fazendo a reprise, né? Então não dá. Quinta-feira é difícil de ir, né, Guto? É. Guto, como foi essa história, rapaz? Olha, Falcão, primeiro deixa eu passar para você. Você vê, rapaz, que eu já lhe admiro há muito tempo. Você é meu ídolo desde sim, Priscas rapaz. Eras, olha aí. Olha aí, rapaz, que o cara trouxe meu primeiro LP aqui, olha aí, coisa linda. Você sabe que eu que fui o cabo que fez essa capa, aí eu cheguei lá no programa de Jossório, o Jossório estou assim, disse, rapaz, que diabo é isso, esse negócio na frente dessa capa? É, ele viu pelo ângulo assim, horizontal, assim na vertical, aliás. Mas é a minha boca aqui, linda, joiada. Aqui, inclusive... Aquela alfabética, mas... Não sei se você notou, Guto, aqui tem uma foto, não sei se tem aqui, rapaz. Que nós fomos fazer, aqui nessa conta capa tem várias fotos, a gente pegou um peru e fomos ali para beira-mar, e o peru era do chefe do Tarcísio, no Banco do Brasil. O gerente do banco criava um peru, aí o Tarcísio levou para lá e o peru fugiu, é uma confusão danada. Mas, por falar em peru, como foi esse negócio desse elefante? Você levou um elefante, foi montado para o bar do Anísio? Não, rapaz, eu na época... É, eu tinha uma agência de publicidade e quando o Tarso Gereissati chegou a Fortaleza, ele resolveu montar o primeiro shopping center do Ceará tal. Só que Center 1. Âncora é do Center 1. Era o Center 1 para fazer. É, e a concorrência era o 11, que estava colocando também na mesma época um supermercado, que o símbolo era um canguru. Ah, era o 11. E como a loja Âncora do Center 1 era o Jumbo. Uhum. Eu disse, Tarso, arranja um elefante que nós desmontamos os cangurus do Antônio Onze. E ele trouxe o elefante. Só que o elefante foi feito uma campanha com as pegadas do elefante pelas ruas da cidade. Né? Eu me lembro. Um filme, né, dando impacto, você não via, mas os carros freavam e tal. Só no dia da inauguração é que o quebra-cabeça no jornal, que ia sendo montado os pedaços do elefante. E terminava com o elefante inteiro. Só que o elefante chegou antes da hora. E o Tarso me ligou 5 horas da manhã e disse, Guto, o elefante chegou e está em frente ao Center 1. Vai acabar com a surpresa. Vá lá e tira o elefante de lá. Rapaz, olha, você vê, você tirar um cachorro é complicado. Agora você tirar um elefante, eu já cheguei amanhecendo. Né, e com aquela tromba. É, o bicho enorme e o adestrador dele gostava de uma caninha, né? E eu notei que o cabra já estava meio truviscado. O caminhão parado, o elefante em cima. E aí... Eu saí, disse, ó, para onde é que eu levo? Ele disse, leve para um terreno que o Zé Luiz vai lhe indicar na rua Padre Valdivino. Ah. E eu fui levando o elefante para esse terreno. Quando o elefante... Aí, a essas alturas, chegando lá, tinha menino, cachorro, embriagado, correndo atrás. Aquela esculhambação, né? Aí, escondemos o elefante. E o elefante entrou, a primeira vez que viu... Um muro, né? Assim na frente dele, ele foi se coçar no muro, derrubou o muro. Aí chamaram a polícia, né? Terminamos escondendo o elefante. Mas não tinha feito um muro esperando o elefante ser escorado. Levamos o elefante para outro terreno do grupo Gereissati, Mondubim, e esse bicho ficava escondido. Aqui e acolá a gente tirava para dar uma volta pela cidade e tal. Numa dessas aí, né? Sim. Que a gente foi dar uma passada pelo Anísio. Aí eu já tinha tomado uma cervejinha, sábado e tal. Aí eu disse, era o seu Luiz. Seu Luiz, manda esse bicho descer aí. Vamos ali, que ali é um bar, que a gente tem que fazer um marketing do Jumbo e tal. Aí o bicho desceu, eu montei no elefante. Né? E cheguei lá, aí estava lá Ednardo, né? Augusto Pontes, Cláudio Pereira. Aí eu cheguei lá, isso tem, virou folclore. Eu ganhei um prêmio daquele prêmio colunista dos publicitários. Por causa dessa campanha, mas já diziam que eu cheguei lá vestido de marajá.
Eu cheguei mesmo, foi de bermuda com garrafa de cerveja na mão. Legal. Mas de continuar, vamos ver a previsão do tempo, né, Valdeci? Previsão, vamos ver o que o Valdeci tem para poder a gente adentrar o resto do programa. Previsão do tempo. Pelo que eu estou vendo aqui no mapa, este ano não teve chuva. E se não teve chuva, não encheu as lagoas. E se não encheu as lagoas, os sapos não ficaram na beira cantando. Coré, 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 coré. Ele agora quase cai. Foi, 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 foi. Eu quero é secar se não for. Pode ir. Aê, fuleira de volta assim. Aliás, já que está nesse descontraimento aqui, Marcelo, passa aqui a vassoura de varrer rastro de corno, que ainda é homem, né? Porque é presidente aqui, ninguém vai lá, eu acho dele, né? Ainda mais que o cara que mandou montar de elefante. Aliás, eu conheci o primeiro presidente da Associação Cearense dos Cornos. Sim, que era um cidadão chamado Abdon. Eu sei que é. Ainda morava ali na Meton de Alencar e tinha um chifre na porta da oficina e carteira de corno, né? Valdeci foi secretário dele, Valdeci. Aí eu arro os pés de Valdeci. Mas essa campanha, me lembro dessa campanha do Santarum, da música linda que o Ednardo fez, rapaz. Aquele jingo era muito legal. Mas depois que derrubaram... Rapaz, foi um jingo que a gente fez o seguinte, você tava, na época tinha que tirar. Tava o centro da cidade cheio de batedor de carteira, o perigo, né? Muito batedor de carteira, calor... E ele queria mudar o centro para a Odeota, que era exatamente o Centerum. É. As lojas com ar-condicionado e tal. É. E eu reuni o pessoal totalmente, assim, diferente do que se fazia aqui. Era o Mino, né? A Luísa Teodoro, o Ednardo, e aí a Frota Neto, e a gente foi tentando fazer a campanha. Então o Ginho era exatamente dizendo isso. Depois que derrubaram a Coluna da Hora, que derrubaram o abrigo central... É, o centro da cidade. O centro da cidade mudou. Porque o Ednardo tinha feito um jingle e o Mino fez um desenho animado. Né? É. Então, era o desenho animado do Mino e o jingle era depois que acabaram com a Coluna da Hora, depois que derrubaram o abrigo central, o centro da cidade mudou para outro local. Lá tem ar para respirar e coisas lindas para olhar. Tem muita coisa para comprar, pois o centro agora é o Centerum. Aí tinha uma locuçãozinha no final. É Centerum, center da cidade, né? Eu decorei esse jingo, nunca me esqueci. Rapaz, foi um jingo muito tocado e de muito sucesso. Foi muito legal. Falcão, o tempo da propaganda criativa, né? Que se usava... hoje você entra no Google e vê uma campanha pronta, né? Você usava aerógrafo, letra 7. Exatamente, tinha um trabalho braçal danado, além de criatividade, que hoje em dia os caras são criativos para chupar os outros, chupar as ideias dos outros. Mas para criar, não. Aí como é que era essa agência que você fundou, era sua, com quem? Quem era a sociedade? Rapaz, era olha, eu na verdade, trabalhava no IPEC, né? E nunca, sempre impliquei muito com essa burocracia do serviço público, que é um negócio realmente insuportável, né? E aí eu resolvi montar uma agência de publicidade, mas convidei logo os cabras de muita responsabilidade. Gênios, né? Os caras inteligentes, mas eram o Cláudio Pereira, né? Paulo Lima Verde, Mino. E, bom, abrimos, era como estava no tempo da ditadura, nós abrimos a janela, né? Porque era abertura, né? Pois é. E o nome da agência era Janela. Rapaz, e a gente começou a ganhar concorrência e muita conta chegando, mas... Eu chegava na agência e estava todo mundo bebendo, né? Se não tem criatividade, quem quer criar nada sem beber? A agência faliu. Beberam a agência toda. Beberam a agência toda. Eu tive que montar outra chamada Aquários. Aquários, essa aí. Eu conheço um cara aqui na banda aí que bebeu um bar, todo dia, um violonista aqui. Botou um bar e bebeu um bar todo dia. Mas vamos agora, rapaz. Nosso quadro de 15 segundos hoje, Guto, é o seguinte. Pô, não é que o TSE, rapaz, a Justiça Eleitoral, inventou de entregar o nome, o cadastro dos eleitores, tudo para o Serasa, bicho. Hoje eu vi essa notícia. Então, quer dizer, agora nós estamos tudo no Serasa. Qualquer deslize, o cabo não votar, vai para o Serasa. Então, para isso, vamos 15 segundos de arrego. Ai, égua, ai, égua. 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 Ai, égua. Chega, senão a ministra manda. É a ministra, né, do TSE? Acho que é uma mulher, né? Deve ser. Acho que é. Mas, Guto,
Por falar em mulher, aumentando um assunto legal agora, você, juntamente com Gustavinho e aquela turma, era uma turma de rabo de burro? Vocês eram rabo de burro na época? Rapaz, rabo de burro, naquele que eu conhecia de jornal, era o Ivan Paiva, né? Sim. Que morava em Parangaba. Aquele pessoal que fazia arruaça de madrugada, quebrava bar. Mas a gente, que tinha o cabelo grande, sim, tirava o carro do pai de madrugada, saía para Gandai, fazia serenata e não sei o quê, onde a gente passava, dizia, olha os rabo de burro. Né? Então a gente... teve durante algum tempo esta fama de rabo de mas burro. Mas vocês eram rabo de burro assim, mais no sentido de playboy, de pegar ninguém era, fialeia, porque eu tinha uma rural, sim, né? Eu tinha uma rural, alô Nel Pinel, e a turma dizia, rapaz, como é que o Guto quer ser playboy de rural? Rapaz, não pode, tem que ser rabo de burro. Mas era, na verdade, o que a gente queria mesmo era ser feliz, viver, né? E outra aqueles coisa, Fortaleza dourados. Naquele tempo era muito legal. Tinha espaço para rabo de burro, hoje não tem mais não, né? É, naquele tempo era legal. Você mora onde? Aqui do lado de outra, rapaz, né? eu nasci na Rua da Assunção, a minha infância toda foi na Rua Barão do Rio Branco, ali perto da Praça do Carmo, uhum. E isso aí era ali perto do René Barreira, da Melinha, tinha muito movimento, tinha muita serenata, e era muito movimentado. Tinha o Cine Arte, antes era o Cine Araçanga, que depois virou Cine Arte. Aí o Araçanga era onde era o Cine Arte? Era, foi o Cine Arte depois. Ali. E era um quarteirão da minha casa. Então eu assistia tudo que era filme, rapaz. Era, não tinha o que fazer, ia para o cinema. Ia para o cinema. E ali Praça do Carmo do outro lado, e as meninas por ali, a Academia da Polícia Militar na Praça Zé Bonifácio. Então, uma infância bem... Aquela região ali, conheceu o Zé Tatá por ali? Pelo rapaz, Zé Tatá não, mas tinha outro lá que... que Burra tinha um Preta. Salão de... Não, Burra Preta eu vi muitas vezes. O Zé Tatá eu acho que eu só vi em Maracatu. Mas o pessoal daquele tempo não tinha... Ah, mas você morava perto do Coço, né? O Coço passava ali, né? Passava o Coço. Caxias, né? Ali na Duque de Caxias, peguei a Escola de Samba Luiz Assunção, né? Ah. Cordão das Coca-Colas. Maracatu, Estrela Brilhante, Ar de Espada. Leão Coroado. Rei de Paus. Rei de Paus. Era isso mesmo. E como é essa história desse 8 na sua vida, pai? Só dá 8. Mas, olha, eu nasci no dia 28 do 8. 28 né? Do 8. E de um ano que termina em 8, que pode ser 48, 38 ou 58. Aí vocês resolvam, né? E como meu avô era dono do cartório, eu acho que eu fui registrado errado. Porque, na verdade, eu tenho a impressão que eu nasci em 58. Mas se foi 48, não sei. Não, vamos deixar 58 para você ficar mas mais novo que o Fagner. Não é, não é isso não. Se eu mandar emplacar o carro, sim, ele vem com o final 8. Se eu, aqui na TVC, quando nós pegamos o canal digital, veio o canal 28. Ah, sim. Aí o governador veio para a inauguração do canal, né, que a gente fez uma festa e tal. E ele, antes ele fez uma visita para ver os transmissores e tal, sentou. Guto, vamos definir a data. E eu já tinha acertado passar o aniversário com meu neto em Natal, filho e tal, família toda. E o governador sentou no meu computador e disse, vamos ver a agenda aqui. Só tem dia 28. Oh, tá. Aí marcou dia 28 para inaugurar o canal 28. E a placa do meu primeiro carro era 700798. Se eu comprar uma passagem de avião, vem 18, 38. Agora me diga uma coisa. Se tiver uma mulher de 18 e outra de 88, você quer que ela use? Rapaz, aí é como... que a de 88 tem 2,8. É. Leva a de 88 para casa e deixa de 18. E não. Leva para comer um cachorro quente no Américo Picanço. Por falar em comida, rapaz, tem uma rodada de queijo de coalho, ó, que foi ofertada hoje pelo seu Raimundo dos Queijos ali, no centro, seu Raimundo. Passei lá hoje de manhã. Raimundo dos Queijos. Queijo de coalho. Eita, rapaz, isso é bom. Maravilha, rapaz. Isso aqui chama o quê, Sadinho? Ainda existe Alcacelso? Chama obrigado, a cachaça. Queijo, vinhos, né? Vinhos, uísques. Segundo Sadinho, cada tiragosto chama uma bebida. Então, queijo pode tanto pode ser vinhos como pode ser uísques. Ô, Landinha, meu reino por uma Coca-Cola. E como é que foi o negócio do... Você caiu na televisão? Primeiro foi na TV Manchete? É, eu depois... Aliás, antes disso, eu me lembrei de uma coisa. Vocês faziam um programa na TV Ceará, TV Tupi, ainda não era um programa meio dia, que era você, o Mino, Sandra Gentil, que era mais? Zaque Aragão? Era, mas eu ia vez por outra, não estava lá, não. Estava nesse... Era, parece que era um Dimensão Total, que era na... É? Ah, chegou a Coca-Cola, irmão. O Tasso mandou, bicho. O Tasso está assistindo o programa, mandou. É brincadeira não, bicho.
E é mesmo. Obrigado, Nacede. Pronto, agora... É por causa do queijo, rapaz. A Nacede toca um negocinho, sabe, pro presidente beber Coca-Cola, vai. Ah, chega. Agora. Falar nisso agora, tava bom você cantar. Seu baião cuco, é? É o baião cuco. Eu sei que você tem um canto, aí, um negócio pra nós. Falcão, é o seguinte, eu tenho que incorporar aqui, né? Você sabe que eu baixo o caboclo Chico Cibamba Sucurujuba pra poder... Bora, é a transformação. Tem que incorporar aqui, botar os óculos aqui, igual você. Ficou a cara do Orlando Silva. Ó, microfone. Boemia, aqui me tens de regresso, e suplicando eu te peço a minha nova inscrição. Voltei pra rever os amigos que um dia eu deixei a chorar de alegria. Acompanha o meu violão. Boemia, sabendo que andei distante, sei que essa gente falante vai agora ironizar. Ele voltou, o boêmio. Partiu daqui tão contente, por que razão quer voltar? Acontece que a mulher que floriu meus caminhos de ternura, meiguice e carinho, sendo a vida do meu coração, compreendeu e abraçou-me dizendo a sorrir: meu amor, você pode partir, não esqueça o seu violão. Para mim, os seus rios, seus montes, cascata, vá sonhar em novas serenatas, abraçar seus amigos leais. Vai embora, porque resta o consolo e a alegria de saber que depois da boemia é de mim que você gosta mais. Eita, assadinha, banda toda em venda. Que coisa linda, rapaz. Você sabe que você tem uma voz assim opaca, uma voz de papelão molhado. Eu fechei os olhos aqui, tinha a impressão que era Tom Barros que estava cantando. Que era quem? Tom Barros. Tom Barros? Rapaz, Tom Barros canta bem. Mas vamos, terminou nosso primeiro bloco, terminou triunfalmente, inclusive, com sua cantoria. Vamos... Dá um tempo aí, no segundo bloco tem muito mais conversa com o Guto Benavides e banda Não Tô Nem Vendo, Valba Benavides, todo mundo. Aguarde, não sai daí. We'll be right back.
isso aí, menino. Estamos apresentando. E o pior, você está assistindo. Leroy White, o programa do Falcão. Hoje com o nosso Guto Benavides. O manda-chuva, o pai da coalhada. O jeito que manda, executa e delibera aqui na TVC. Mas deixa eu ler aqui, Guto. Antes de chegar aqui uns e-mails que tem a ver com você. Você pode responder. Ó. Certo. O Carlos Casimiro, que é lá de Solonópolis, Ceará, diz o seguinte. Falcão, por favor, peça para o pessoal da técnica da TVC mandar arrumar o transmissor de Solonópolis. Solonópolis, tá. Nós não estamos vendo, ele disse que está com 2 meses que o sinal sumiu. Nós estamos recuperando, tem um projeto nosso aí que já estamos recuperando por região. Estamos chegando lá. Legal, está chegando aí. Mas enquanto isso, ele pode ver pelo WWTV Ceará pela internet. Está, né? Aqui embaixo, escreve aqui. Pronto. www.tvceara.gov.br. Exatamente. É isso aí. Tá chegando em Solonópolis, está indo por dentro assim ou está rodeando pela praia? Vamos ver outro aqui. Rapaz, deve estar dando aí. Falcão, adoro o Leroy White. Assisto todas as quarta-feiras com meu esposo. E gostaria de dar uma sugestão. Passa uma rodada de quebra-queixo. Mas passamos, né? Já teve uma rodada de quebra-queixo aqui. Cleide Paulino que mandou. Já teve, viu, Cleide? Mas não quer dizer que não tenha daqui um dia, né? Pegar um cabo que tem uma dentadura meio ruim, vamos fazer bem no dia. O Jaime Batista, rapaz, contou aqui uma história legal. Ele disse que mora lá no alto do bode, Planalto Caprino. Aí ele disse o seguinte, ó, que aconteceu. Temos a capela de São Luís Gonzaga. Quando do acontecimento de uma missa, o coordenador da capela, que deve ser o sacristão, né, de posse do microfone, disse para todos os presentes que os coroinhas eram desnecessários na capela. Aí os coroinhas fizeram uma greve, não auxiliaram mais o padre na hora da missa, e para se vingar do coordenador, na hora da missa pediram para o povo fazer 20 segundos de vaia para o coordenador. Os caras se inspiraram no Leroy White. Fez escola, né? Leroy White fazendo escola aí. Jaime Batista pediu para mandar um alô para o cunhado dele, que se chama Padilha e mora no Zé Rota. O cara com cunhado mora no Zé Rota, hein, Valdeci? É o quê? Corre. Não tem para onde correr, né, Valdeci? Não tem para onde correr. Rapaz, aqui o cara mandou aqui um bocado de gente. Peraí, deixa eu ver esse negócio. O Inácio José Crisóstomo disse o seguinte. Leroy White é um programa porreto, bem-humorado e tal. Ele disse que assiste todos os dias. O melhor dia da semana é o dia que tem o Leroy White, porque a sala e o controle da TV fica para ele. Ele tanto ri como peida assistindo. Notei que o porco rosa, está aqui o nosso porco, mudou de posição. Ah, porque teve uma fã que reclamou que estava na minha frente, ela não estava podendo me ver. Aí eu botei para esse lado, mas no outro dia o bicho já estava aqui. Acho que o Deus Jolino botou ele para o outro lado. Falando nisso, trouxe umas moedinhas aí para botar no bicho, vamos botar logo, né? Botar logo as moedas. Para quem não sabe, esse porco aqui é juntando dinheiro para trazer o Belchior de volta. O velho Bel, Antônio Carlos Gomes Belchior. Fontenelle Fernandes. A primeira viagem dele para o Rio de Janeiro foi comigo no ônibus da Expresso Cearense. No meio do caminho, o dinheiro dele acabou. Ele foi tocando violão. E nós chegamos em Sapucaia, tinha uma enchente. E o Belchior ficou tocando numa mesa do restaurante. Aí nós comemos de graça, né? Um por conta do violão. Chegamos no Rio. Depois de 8 dias de viagem, não entendi. Isso foi moleza, que eu fui com ele daqui para Sobral, rapaz, no carro fechado, e ele fumando aquele cachimbo direto, não apagou de jeito nenhum. Eu cheguei a ver lá em Sobral, da fumaça. Nesse tempo ele não fumava, nem tinha medo de avião, né? Mas na hora do almoço, truando lá. Aí ele diz aqui, rapaz, como é que ele diz? Ele acha que o porco está a cara do governador Ciro Gomes, porque Cid Gomes, ele diz, pode comparar, o bicho tem o rosto inclinado, as orelhas grandes, os olhos apertados. Será, bicho? Não. Eu acho esse porco parecido com o Filipão, treinador da seleção. Eu acho a cara do Filipão. Mostra aí, um close aí pra vocês, se não é o Filipão. É, rapaz, com certeza. O que é que tem mais aqui, rapaz? Tinha um negócio aqui que falava do Valdeci, eu não tô achando agora, rapaz. Ele disse, um cara falou aqui, não sei, mas eu me lembro. Disse que o Valdeci dissesse para você que você é um pândego. Ó, o cara mandou dizer isso aí, bicho. Eu não sei o que, é que ele quis dizer com isso, mas você é um pango ou não é? É natural. Pode ser coisa boa, né? Isso é para espantar vampiro? Não, rapaz, eu vinha chegando aqui na TVC e tinha um artista plástico que fez essa coisa aqui, ó. Pode ver que é feito com um garfo. É estilo Zé Pinto, né? E me deu de presente aqui esse. Vai espantar o caboclo mamador, né? Pois é, esses. Caboclo Chico Cibamba, Sucurujuba. O caboclo, aquele caboclo mamador, o mais perigoso pro caboclo que tem negócio de chifre na cabeça, porque ele vem mesmo, tá aqui, ó. Me lembrei de Francisco, né, o Papa? É como é o nome do artista, hein, Marcelo? É o Tadeu o quê? Tadeu Diógenes. Tadeu Diógenes. Ficou de vir aqui um dia trazer mais umas coisas. Mas tem uns alô aqui também, hein? Marcelo tá mandando alô para o mercadinho do Carlinhos, na Joaquim. Na Dom Joaquim, em frente ao Flor da Barra.
Alô para Evandro e Cláudia na pousada Chalé do Mango, na Praia da Baleia. Se nascer, chega até preta, na Praia da Baleia direto. E para a turma do Bicho Papão na Praia de Iracema. Valdeci manda um alô para a Estrela do Norte. E Valdeci Araújo. Estrela do Norte é o cantor, né? E Valdeci Araújo, sanfoneiro, que é corno também, segundo o Valdeci. Alô para Zezé no Álvaro Wayne. E o Tarcísio manda um alô especial para o cabeleireiro Ricardo Alves, que mora do lado da casa da Dona Terezinha, mãe dele. É a Dona Terezinha farrando dindim e o cabo cortando cabelo. Sabe? É assim, é em sociedade. Aí um aviso especial aqui, o seguinte, ó. É o negócio do Mac Dia, Mac Lanche Feliz, Mac Dia Feliz, que vai ser no dia, que dia vai ser, hein, Tarcísio? Em agosto, agora, né? Mas você já pode comprar antecipadamente os tickets do sanduíche lá da Felicidade por apenas R$ 11,90 para ajudar no combate ao câncer infantil juvenil lá do hospital. Qual é o nome do hospital, rapaz? Esqueci. Ah, Roberto Sebe. Peter Pan, né? Fundação Peter Pan. Agora tem presente para você. Aldifax Rio mandou toda a coleção Aldifax. Aqui do Dium Tudo. Grande, né? Aldifax. E eu trouxe aqui especialmente para você, para uma fita cassete virgem. Você usar lá, você usar no seu cara preto. Vai descabaçar? Você ainda tem um toca-fita cara tem, preto? Tem, né? tem um toca-disco e tem um toca-fita. Aliás, tem uma coleção espetacular de LP, tá aqui uma. É, esse é do bom, esse é o primeiro. Esse disco aqui, inclusive, deixa eu dar uma olhada aqui, porque o original mesmo que foi lançado independentemente é esse. Ele tem aqui no selo um 69 em pé. Olha o povo em pé fazendo 69. É. Aqui, vê como é que é. Não dá para ver? Está vendo? Isso foi um cartão de visita. Cartão de visita, não. Cartão daqueles de viagem que mandaram para nós lá da Holanda. E aí nós fizemos aqui. E tem aqui a assinatura, rapaz. Tem meu autógrafo. Esse aqui vale muito dinheiro por causa do autógrafo. Aqui o autógrafo está na capa. Beleza. Mas, Guto, como é que foi que você conheceu os blocos da Manchete? Rapaz, eu estava concluindo o meu trabalho no Iguatemi, que eu fiz a campanha do Centerum, depois a agência guirlanchou e tal, e na hora de lançar o Iguatemi, o Tasso pediu várias campanhas, não gostou de nenhuma, e pediu que eu fizesse uma campanha de lançamento. Só que a agência Propeg, que era uma agência muito grande da Bahia, Propeg, soube que tinha uma agência que ia fazer a campanha do Iguatemi, aí veio aqui e tentou comprar várias agências, okay, foi lá me fazer uma proposta. Eu multipliquei por 8, naturalmente, né? Todos os números, que eu perguntaram qual era o faturamento da agência, já fui multiplicando por 8. Né? E comprou minha agência, naturalmente. Era tanto dinheiro que eu não podia nem pensar. Então, eu fiquei como executivo nordeste da Propeg aqui para fazer a campanha de lançamento do Iguatemi. Depois de 2 anos... Turma do Lambi Lambi, Daniel Azulay, a turma do Lambi Lambi, chegada do Pato Donald de helicóptero, Nara Leão em cima da passarela. Rapaz, tudo que você imaginar, Falcão, já estava começando a fumaçar, porque não tinha mais o que pensar. Aí, um dia eu abri a porta, criei uma quarta-feira de oferta, trazia artistas da Globo para gravar as campanhas e tal, mas passava naquele mall e os lojistas, Guto, cadê? O povo não entra. Um dia, rapaz, eu abri a porta e estava lotado. Lotado. Eu disse, bom, então aqui agora eu acho que a coisa está resolvida. Nesse mesmo dia, um camarada bateu no escritório que eu tinha lá, camarada de cabeça branca, disse, você é o Guto Benevides? Eu disse, perfeitamente. Eu sou advogado do Adolfo Bloch e vim convidar você para conhecer a Manchete. E eu, doido pelo Rio de Janeiro, como sou até hoje, né? Disse, a pior coisa que pode acontecer é um fim de semana no Rio. Né? Então fui. Aí quando cheguei, Falcão, e vi a Manchete, me impressionou tanto aquilo, rapaz. Aquelas câmeras Ikegami, sabe? Aqueles, os blocos são muito sofisticados. Aquela sede ali na praia. Ali ali na praia do Russo. Maravilhosa. Russo. Eu fiquei impressionado com o que vi, gostei do papo, gostei da proposta e tal. E resolvi aceitar o desafio. E assumi a superintendência regional de Fortaleza e Recife. E fiquei 15 anos na Manchete, convivendo com a saudável loucura dos blocos, né? E fazendo muita coisa. Pude fazer muito no Ceará. Foi mesmo. Mas o Ítalo está fotografando. Pode entrar, Ítalo. O nosso fotógrafo de hoje é o Ítalo. Aproveita, Valdeci. Você estava fechando um contrato ali, já você falando em dinheiro aí dos blocos, ele já fechou ali o contrato. Ítalo está fazendo as fotos aqui hoje. Ítalo de quê? Ítalo Carlos. Ítalo Carlos. Ítalo Carlos. É isso aí.
Mas aí, Falcão, tinha além da TV Manchete, tinha 10 revistas da Bloco Editores, né? Uhum. Então eu dirigi aqui a televisão e 10 revistas. E essas 10 revistas, imagina aí, capas para o Ceará, eu comecei a trazer o pessoal da Manchete para cá. Enfim, fui abrindo espaço, porque naquela época, o Ceará, a gente chegava lá, era gozado. Eu sei. O pessoal mandava a gente dançar chachado. Eu tava pelas cabecinhas chachadas, perguntava se tinha água, se conhecia água, se já tinha tomado banho, essas coisas. Pois é. E eu comecei a trazer, trazer para cá Luísa Brunet, para vestir o artesanato cearense, né? Rapaz, você trouxe a Xuxa também, né? Também. Mas a Xuxa ainda era da Manchete, que realmente ela começou lá. Né? Cristiana Oliveira, né? muita gente. Todo mês tinha uma capa de revista desfile, de Manchete, com essas modelos que já eram conhecidas, né? Então isso deu muita projeção ao Ceará. E os governadores já eram mais falantes, mais da nova geração. Isso foi encantando muito o velho Bloco, né? Ora, aí pronto. Aí eu... Levei o Tasso lá, levei o Ciro. Sim, como foi a história do Ciro que você levou lá e que vai reclamou do Ciro? Deu como foi a história? Rapaz, o Ciro chegou lá com um jaquetão, assim, quadriculado. Era governador? Era governador. Ah. Um jaquetão quadriculado, furta-cor. Vixe Maria, rapaz, parecia um camaleão. Era. Pois é, aí o seu Adolfo entusiasmou-se com ele. Mostrou a Manchete, a rádio e tal. O Ciro falou na Rádio Manchete, estava havendo uma greve dos professores. Uhum. Mas ele se entusiasmou com a Márcia Peltier, que estava apresentando o Jornal da Manchete. Conversaram muito. E o seu Adolfo achou que eles formavam um belo par. Sempre da parte do Ciro, não, mas da Márcia era um belo par. Da parte da Márcia. Era... E quis que eles fossem capa da Manchete. Aí, rapaz, os dois. Eu disse, Adolfo, olha, eu quero que o Ciro case com a Márcia. Eu disse, a Márcia é casada e o Ciro também. Ele disse, não, mas eles vão aparecer na capa e vão pensar que eles estão namorando. Eles vão. Mas aí meteu a mão no bolso, me deu um bolo de dinheiro, agora disse, vá aqui embaixo na loja, na casa José Silva e compre um terno escuro para o governador, que esse terno dele é muito feio. Aí eu para dizer o Ciro que... Né? Mas disse, comprei o terno e disse, Ciro, o seu Adolfo quer lhe dar a capa da Manchete, mas não gostou do seu jaquetão aí. Aí ele riu, de fato parecia noivo de quadrilha, viu? De quadrilha de São João, né? Naturalmente. Good e back. Aí ele tirou, foi capa da Manchete ao lado da Márcia. Mas sem o jaquetão. Sem o jaquetão. Tá certo, porque senão a Manchete não saía nas bancas. Mas, Guto, por falar em Ciro, tem um depoimento de uns cabos amigos seus aí. Vamos ver aí quem é que tá, o primeiro. Coutinho, um grande abraço, parabéns por tudo que você tem feito na vida, por todo o sucesso que você tem alcançado, não só aqui na TV Ceará, mas na tua vida profissional. As lembranças são muitas, a gente sabe, lhe conheço desde sempre. É uma amizade que ninguém quebra, que não racha e que vai andar mais e mais ainda, tenho certeza. Parabéns, meu amigo. Gustavinho, eu acho que foi o meu primeiro grande amigo. Eu acho que amigo é aquele que sabe suportar a felicidade do outro, porque nos momentos difíceis todo mundo pode chegar perto, mas você suportar a felicidade dos outros é difícil. E o Gustavinho é meu amigo desde os anos 60. O que a gente pintou e bordou nessa cidade, Falcão, é um negócio impressionante. Serenata em cima de piano, com piano em cima de caminhão. Enfim, viramos essa cidade de cabeça para baixo, fizemos muita coisa acontecer e continuamos grandes amigos. Rapaz, é muito bom ser amigo do Gutinho. Olha, eu sou amigo do Guto há mais de 40 anos. E é bom porque o Guto, o negócio dele é compartilhar o bem e o conhecimento com os amigos. Aliás, é um grande fazedor de amigos. E o Guto, ele sempre está muito antenado, muito preocupado em unir todos os amigos. E isso tudo com um bom humor, assim, inigualável. Conviver com o Gutinho é, como eu digo assim, fácil. É aprender sobre a vida, levando o bom humor que ela requer. Então, Guto, olhe, um grande abraço desse seu amigo, que, aliás, nos tornamos irmãos escolhidos. Naturalmente, eu sou o caçula, né? Então, muita felicidade para você, muita paz, muitas realizações e elemento. Olha, um beijo grande no seu coração. Você é um pai d'égua. Aí, Falcão, esse Totonho é realmente um danado, mascote da patota divina.
Realmente, Totonho, nós nos escolhemos como irmãos. E você, eu já disse uma vez e vou repetir, você é um astral tão bom, é uma pessoa tão agradável, que deveria ser passado na Xerox, ou na Xerox, multiplicado e distribuído como lição de gente. Professor de amizade, porque você é isso. É um cara que a gente tem um momento difícil, você, sem querer, chega junto. E nos momentos de alegria, da confraternização, sem você não tem graça. Então, Falcão, o Totonho é uma figura que todo mundo gostaria que tivesse por perto sempre. É isso aí, um abraço. Um abraço grande, Totonho, meu irmão. Tá certo, acaba bom, Totonho. Vamos ver, tem mais, vê quem é mais aí. Gutinho, meu irmão, parabéns, muita saúde, muitas felicidades. Naturalmente, todo mundo está feliz pelo seu aniversário. Mas eu queria revelar ao público que por trás desse cidadão sereno, tranquilo, existe o maior fuleiragem do Ceará, que é você, Gutinho. O seu passado lhe condena. Vamos pegar seus podres da antiga e mostrar aí para o Falcão que é o maior fuleiragem representativo. Você é por trás da câmera. Irmão, um beijo bem grande, felicidade. E depois chama uma para a gente tomar uma, né? Ou no Rio, ou aqui, ou em Brasília. Falou, irmão. Beijo grande. Raimundo Fagner Cândido Lopes, de velhos carnavais. Fresque, Raimundo. Fresque bem. Que eu ainda tenho guardado aquela fita, você fazendo papel de padre na novela da Manchete. Mas o meu menestrel, Raimundo Fagner, uma pessoa por quem eu tenho muito carinho, e é o meu ídolo, né? Bom, nossos ídolos ainda são os mesmos. Eu continuo fiel porque é um grande artista, é um bonequeiro amigo, querido, mas é um grande artista. Eu acho que no Brasil hoje, talvez seja ele o maior cantor popular. E eu fico muito feliz em ser homenageado por ele dessa forma aí, com esta galinhagem discreta. Então vai, meu irmão. Não, mas bonequeiro, ele é o Ednardo. Você trabalhou com o Ednardo. Foi uma pergunta mais difícil que você me fez hoje. Não, são duas pessoas muito queridas, rapaz. Quanto aos bonecos, Nelson Mota, eu prefiro votar no Augusto Bonequeiro. Nelson Mota estava dizendo, eu trabalhei com Raul Seixas, com Tim Maia e com João Gilberto. Imagina a boneca desses três. O cabo aguentou, mano. Né? Mas o Raimundo Fagner, você conheceu o Raimundo Fagner, rapaz, lá pelo Anísio também? Eu conheci esse pessoal todo no começo. O Ednardo, Fagner, todos ali no Anísio. E o Fagner morava na Lauro Maia, onde morava também o Ednardo, e eu ia muito por lá, tinha uma namorada lá, na Lauro Maia, e lá passava naquele bar. Bar do Vaval. Do Vaval. Eu também morava por ali, só que eu era mais novo na época. E na época, quando o Fagner foi para o Rio, a gente ia muito lá, na época do Cavalo Ferro, né, que ele gravou um compacto, a gente sempre teve muito contato. Eu tive mais com o Ednardo. O Ednardo, eu sempre fui mais próximo, fui produtor, empresário dele, fiz especiais dele aqui no Canal 10 e produzi umas coisas aí. Mas o Fagner, pô, é um menestrel. As músicas do Fagner realmente mexem com o cotovelo da gente, com o coração e com a alma, né, Fábio? Não, o Ednardo também, são duas figuras queridas e... O Ednardo é um pouco mais, digamos assim, mais sutil, mais madrigal. E o Fagner é uma coisa que mais sanguínea. Encontrei, né, com ele a última vez no aeroporto. Tinha um fã enchendo o saco. Sim. E aí, quando eu ia passando, ele me chamou assim, aquele desesperado, sabe? Não aguentava mais o fã. Aí, nós ficamos conversando e eu salvei. Ainda me levou para entrar, a entrada do pessoal, como é que chama? O pessoal mais velho. Sim, dos... Tem prioridade. Me puxou pelo braço. Eu disse, não, rapaz, eu não tenho essas idades. Que é aquele negócio... É velho, menino, mulher buchuda e aleijado, que pode entrar ali. Então você não é nem dos quatro, né? Não dá certo. Vamos ver, tem mais, vê quem é mais aí. Grande Falcão, obrigado pela oportunidade de participar dessa homenagem ao nosso querido Gutinho Benevides. Você, Guto, é um desses amigos queridos. Eu encontro menos do que desejava, você tem mil tarefas, fazendo um belíssimo trabalho na nossa TV Ceará, eu lutando aí as lutas do povo cearense, do povo brasileiro, mas ninguém pode acreditar, lhe admira mais do que eu.
sua interpretação fiel dos valores que importam, né, do romantismo, da beleza feminina, tem tudo a ver com a sua identidade com o Ceará, com Fortaleza. Por isso, muita paz, muita saúde, muita alegria e todo o sucesso do mundo que você merece. Ai, Ciro Gomes, rapaz, a gente estava falando dele exatamente. Ciro Gomes, olhe, entre as coisas que a sabedoria proporciona para uma existência feliz, a maior é a amizade. E eu sou muito feliz por ser amigo do Ciro, conviver com ele, ter participado. Juntos participamos de grandes momentos do Ceará. Desde os tempos... Eu conheci o Ciro no Carnaval em Sobral. Com Paulo Saboia, eu estava com Paulo Saboia, o primeiro deus da mitologia cearense, e vínhamos pelo meio da rua de foliões, de sujos, e o Ciro nos ofereceu uma carona, e a partir daí nasceu uma amizade que rolou pelo tempo da Manchete, quando nós realizamos grandes coisas aqui para o Ceará. Enfim, por muitos momentos me comove ainda essa coisa do Ciro estar sempre junto dos amigos. Ele adivinha os amigos e chega junto quando a gente nem espera. Ele chega, conhece cada um, o sentimento, essa coisa que ele tem, que é muito especial. Principalmente, ainda se encantando diante de uma mulher nascente ou poente. Então, vibrando muito com as coisas do Ceará. É um dos grandes amigos e é um belo presente tê-lo aqui no programa, Falcão. Solidificando e saudando, confraternizando, porque o momento realmente é especial e ele me deixa realmente muito emocionado. Obrigado, Ciro. Você fez algum trabalho na campanha dele, não, né? Como publicitário, nas campanhas, não, né? Rapaz, eu torci muito, trabalhei muito, mas cê independente. Você estava me dizendo que fez um jingle para Mauro Benevides também. É, eu estava na minha fase de publicidade quando o Mauro foi candidato ao Senado. Senador. E a 74. Campanha estava muito devagar. E eu disse, Mauro, vamos naquele pessoal da onde a vaca vai, o boi vai atrás. Pegar aquele rapazinho, vamos trazer aqui. Rapaz, vão me chamar de senador da vaca. Eu disse, rapaz, você vai ficar cair na boca do povo. Rapaz, eu vou cair no ridículo. Aí, então vamos tentar. Vamos tentar. Aí fizemos, né? Aonde o Mauro vai? Aonde o Mauro vai, o povo vai atrás. É amigo do estudante, do operário e do doutor. Todo mundo vota nele. Mauro para senador. Aí, rapaz, tomou conta da cidade, né? Fugindo. E ele mandou, nós mandamos buscar o cara aqui. Do estado todo, né? Foi no estado todo que a música... Eu pensei que tinha dito estátua. Não, estátua não. Aí fui parando. Então foi uma vitória, assim, assustadora, porque o adversário era um Távora, né? Era. Desestalto. Pai, toda a vida eu perco o ar, bicho. Eu perco o fogo, como diz a história. Mas o estalto é o seguinte, para quem não sabe pintar em casa, o cabo aqui se mexendo durante o estalto, ele leva 15 segundos de chulepa, e eu vi o Ítalo, justamente o fotógrafo convidado para estar se mexendo. Estava comendo, ó, eu estava comendo que ia ali atrás. Pode, tá certo, traga o cabo aqui para levar e bota ele na posição, certo? 15 segundos de chulepa. Bora lá. Guto, se quiser aplicar chulepa no rapaz, pode também, que não tem problema não. Aqui, convidado aqui. Ficar solidário aqui. Né? Ah, atenção. Pode começar. Lasca. Lasca. Left, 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 left. Chega, mano. Chega. Chega, para. Eu mandei parar porque a Landinha quase chora com pena do rapaz. Mas agora o Tarcísio está me dizendo ali, antes disso aí, Tarcísio. Deixa eu perguntar um negócio aqui que eu vi aqui, rapaz. Você levou Oscar Bloch um relório errado, rapaz. Vocês choraram e tudo e não era. Rapaz, ele morreu. Ele estava vindo para cá. Ele estava vindo aqui para uma solenidade que a gente ia fazer na Manchete, lançamento de uma revista. Que o Ciro, inclusive, era capa. E morreu um presidente da Assembleia. E eu avisei, olha, Tio Oscar, morreu o presidente da Assembleia. Vou levar uma Bíblia com a capa dourada. Tal, tá certo. Fui pegado no aeroporto e... Eram dois velórios, eu não sabia. Um no Palácio da Abolição e outro na Assembleia. Você foi do outro. Eu peguei e fui pro Abolição.
E ele chegou lá com a Bíblia na mão, a mulher do lado do caixão, a mulher chorando. Quando a mulher levantou a cabeça, ele foi lá, abraçou a mulher e entregou a Bíblia. A mulher é errada. Mulher, aí, né, eu disse, me aproximei, ele disse, já entreguei a Bíblia, podemos ir embora. Eu disse, senhor Oscar, peraí que eu vou dar uma olhada no defunto. Aí, me aproximei. Quando eu olhei no caixão, rapaz, era uma pessoa completamente diferente. Porque o Murilo, acho que é Murilo Aguiar, era careca, não sei o quê. Aí eu voltei e disse, Oscar, nós estamos no velório errado. Aí ele disse, então você vai lá e traga a Bíblia. Sabe como é que eu vou fazer tirar a Bíblia da mão da mulher? Eu só trouxe essa Bíblia, era para presentear. E eu dei a viúva, você traga, porque tem que ser para a viúva de verdade. Eu disse, não, mas essa também é. Mas é a do presidente da Assembleia. Bom, aí chegaram as pessoas, a mulher botou a Bíblia na cadeira. Quando ela botou a Bíblia, eu fui lá, peguei a Bíblia. Que maravilha, essa mulher largou a Bíblia. E saí correndo com essa Bíblia na mão. Que coisa linda, pai. Mas então agora vamos ver o quadro que o Tarcísio estava pedindo ali, que é o... Ensinamentos práticos para a vida diária. Vamos ver hoje, que hoje talvez você, um cara tão letrado, esperto, sabido, escolado, não saiba ainda como é que é esse ensinamento de hoje. Vamos ver. Ensinamentos práticos para a vida diária. Mais uma vez, eu e a Maria aqui no Flórida da Barra, rua Dom Joaquim. 68. Ia sendo 69. 69 não faço mais, não. Por falar em 69, estamos aqui com a Mariana também. Hoje pode a Mariana fazer. Veio para ajudar. A Mariana veio ajudar aqui. Grande Mariana, nossa atriz convidada. É convidada só para ficar sentada aqui. Oi, Mariana, vamos ensinar um negócio que é crucial na vida, principalmente do cara que viaja, que nem eu vivo viajando. Sim. Às vezes você quer passar uma roupa, tá aquela amassada, lascada, não tem um ferro de engomar. Sim. Porque o ferro de engomar, aqui no Ceará é ferro de engomar, mas lá fora o negócio é ferro de passar. Você é do tempo daqueles ferros da brasa? Ai, sou. Você assoprou muito no buraco? Assoprou no buraco lá dentro do ferro lá. Mariana não é não desse tempo, não, né, Mariana? Não, Mariana. Sopra. Mas sopra também. Sopra. Tanto sopra como aspira. Mas deixa pra lá. Então vou ensinar como é que o senhor passa uma roupa sem pesar de ferro. Você sabe que um dia desse eu andando na rua, o cara mandou eu passar o cu na quina. Cu na quina? Aí eu desse negócio de passar o cu na quina, eu tirei a ideia de passar a roupa na quina. Você tem uma roupa aí, não? Uma peça aí? Tem, tira aí. Ave Maria, na calça. Ainda vem com o selo. Então vamos ali, Maria, que eu vou ensinar como é que passa a roupa na quina. Mariana, fica aí que depois você aprende. É o seguinte, Maria, fica aqui, pé aqui nesse canto. Só pra gente explicar. Aqui está a quina. É. Aí você pode. A roupa está amassada. A calcinha aqui nem precisava, porque é uma calcinha de alã. É. Aliás, ave Maria. Tá aqui. Eu vou pegar a calcinha da Maria só para ver. Você pergunta se está fedendo? Sim, tá. Vem cá, Quinquinha. Quinquinha é o especialista em cheiro, em matéria de odor. Dê uma cheirada e diga aí o que você acha do assunto. Vai. Nossa. Sabe aí. Tá bom. Especialista. É o seguinte, tá aqui, né? Você pega a peça de roupa, só vai fazer isso aqui que ela fica passada automaticamente. Ah, é. Aqui no caso não, porque é uma peça de elanca, lingerie. Isso, não vai passar, mas qualquer peça você pode passar. Passa, fica. Segura passando. Aí na ponta para ajudar. Vai lá. Pronto, vai, puxa. Vai. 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 E nesse vai e vem, vamos ficando por aqui, ensinamentos práticos. Para a vida diária. Poxa, Maria. Ai. Vai. Bora, pai. Vai. É, não é importante. É que esse negócio você não tem um ferro de passar, você passa em qualquer quina, dá legal. Beleza. Gostou? Impressionante, rapaz. Fiquei sem fôlego. Sim, Guto, mas como é TVC? Como é que você chegou? Como é que você... Rapaz, TVC depois de Manchete, TV Cidade. Manchete, já implantei a RedeTV, TV Cidade, 3 anos na TV Cidade. Nosso amigo Miguel. E depois estava no Miguelzinho. Estava numa empresa de consultoria e um dia me ligou um repórter dizendo: o governador está anunciando aqui seu nome como presidente da TVC. Meu filho deve estar vendo um engano. Né? Aí ele: não, o governador está aqui. Aí o Cid pegou e disse: Guto, eu passei por você e falei: posso contar? Você não disse que pode? Eu pensei que era para votar. Mas aí, claro, vim, ele disse: olha, a situação é muito difícil, mas vá lá, eu sei que você pode fazer. E o Ciro, nessa hora, deu muita força e tal. E a gente veio para cá, né? E fez realmente como,
como o próprio Ciro diz, o milagre da TVC, porque hoje pela primeira vez uma emissora pública dá 8 pontos de audiência, que né? Que maravilha. Isso nunca a TV Cultura conseguiu. Que maravilha. E nós fomos quebramos vários tabus, fomos a primeira televisão digital oficialmente do Ceará, a primeira televisão pública do Brasil, e hoje nós temos uma emissora de rede, a TV Brasil, um relacionamento muito bom, uma programação consistente, pontuando bem, a ponto das agências ligarem para cá. Então, eu acho que a gente já fez muito e vamos fazer muito mais, né? Jornalismo também está bem, né? Jornalismo, a democracia da informação. Eu, aliás, uma das melhores coisas que me aconteceram quando cheguei na TVC foi saber que a Landinha e a Yolanda Marcan, amiga de muito tempo, e eu sou amigo da família, estava aqui. Então, Landinha, uma pessoa extremamente competente, que veste a camisa e vibra, né? Vibra, porque você não tendo entusiasmo pelo que faz, não tendo amor pelo que faz, você... Não vai para frente. Então você tem que vestir a camisa, tem que fazer as coisas com amor. E é isso que a gente tem feito, por isso a televisão hoje é um sucesso. E vem muita novidade por aí. Beleza, infelizmente nosso tempo terminou, mas peraí, terminou, dá tempo de cantar uma musiquinha ainda. Mas de cantar, peraí, Sadinha. Deixa eu ver com o Silvaba. Terminou aí, Roba? Tá terminando? Vamos ver como é que ficou. Aí, rapaz, que coisa linda. Olha aí, tá, agora ficou bonito. Mas parece o Rei Charles. Ficou legal, viu? Ficou legal. E o seguinte, enquanto o Vaba mostra isso aí, tem um negócio de um bolo. Eu vim dizer que você está aniversariando nesses dias aí. Não sei se é 28. É, 28. É, de 28. 28 é hoje. 28 é hoje, cara. Não é hoje, não é 28, né? Aí, rapaz, você falou. Então traz o bolo. Traz o bolo, mas é o seguinte, é uma rodada de bolo só para rir. O bolo vai passando, é o bolo passando e a gente olhando. Então, você que está em casa, aguarde que na próxima semana tem muito mais Leroy White. Nós vamos ficando por aqui. Guto ainda vai dar aqui a voz dele de novo. Valber vai entregar o quadro e o bolo vai passando. Bora. Pode começar, Sadinha. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me sweet, all my dreams fulfill. Oh, my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. Oh, my darling, I love you, and I always will. Oh, my darling, I love you, and I always will. Banda Tô Nem Vendo, Sardinha, Maestro Sardinha, Falcão, parabéns.